furou o pneu dele. Caramba, irmão. E aí, motoca? Firme? Ô, oh, que foda, mano. Já era, colou, mano. Você não tem chave aí, não? Na sua, não tem. Você não quer tirar aí e eu levo arrumar lá? Tem borracharia aqui por perto, mano? Vou ter que procurar. Caralho, velho. Você é de São Paulo? Tô, mano. Tô lá de Tarpezinho. Caramba, mano. Mano, o bagulho colou ali, ó. Meu, tava uns 110, mano. Ainda bem que tava vindo lá atrás. O bagulho tava vindo pela pista. Graças a Deus, mano. Graças a Deus. Quer ver, ó? Vamos arrumar um lugar pra nós deixar a moto. Aí você vai lá comigo lá procurar, mano. Não conheço nada por aqui, mano. Quer ver? Vamos só uma mecânica pra poder levar essas caixas de direção. É só o que eu conheço, mano. Vai ter que cobrir vermelho ali, era borracharia, mano. Não é, aqui não tem nem oficina mecânica, mano. Quer ver? Vamos ver o que eu acho aqui no GPS aqui. Caramba, o bagulho é foda. Quer ir soltando aí já? É louco, mano. Acho que é melhor você ficar na moto, né? Eu entro ali dentro da cidade. Eu entro ali dentro da cidade, eu já procuro ali. Nossa, o bagulho descolou, mano. Vai pneu com câmera? Não, tem câmera. Tem aqui mesmo. Caraca, mano. Aqui, tá ligado? Não, talvez foi aqui também que abriu, tá vendo? Tá. Não pelou. Tá largo o corte. Não vai segurar mesmo, não. Será que vai ter que trocar o pneu? Ele aqui só pra... Ah, perigoso, mano. Ó, o meu também entrou. O prego fez dois furos no mesmo lugar. Não sei onde que tá, mas deu pra arrumar. É que o cara não passou cola, né? O cara não passou cola. É, desmontar aí e ver lá, né? Você vai colocar um pneu novo? O cara passa um gás, é louco. Tá 2 km daqui ainda, mano. Ah, tá vindo pra...
E tá lá também. Ó, de Barueri até lá tem chão, hein? Se furar o pneu ali no meio ali, cê é louco. Aí meu patrão foi lá buscar lá com a montanha do trampo, né? E aí foi esse mesmo furo aqui, a mesma coisa que aconteceu agora. E o pneu tá novinho, né, mano? O pneu tá novo, mano. Pô, já abriu. Primeira vez que eu tô vendo o pneu abrir nesse sentido assim. Rasgou, né? Rasgou. Aquele não furou, aquele rasgou. É, às vezes corta nesse zóio de gato aí, sabia? Que só fica o pino. É verdade. É, foda. Tá só o parafuso que prende. É, então. Na pista, pegar já era. Será que desce? Eu vou deixar ela descer, que ela tá um pé de apoio. Só arrumar a molinha aqui pra não entortar. Entortou, né? Nossa, entortou o bagulho. Vai trocar o pneu então? Não sei se o cara consegue dar jeito nisso daí, né, mano? Só que você falou que já furou de novo, né? E tentar encher pra mim, ver se dá. Se não dá, mano. Eu vou ligar pro cara do trampo lá, ele vai vir buscar. Aí reboca a moto, ele vai adiantar. Aí vai ter que trocar pneu. Não, beleza. Tem um posto ali na frente ali. Tem, né? Acho que se colocar dois, ele segura. Agora vai. Parece que até que enfiaram uma faca aqui, né, mano? Parece, né? Um corte certinho, né, velho? É, um corte certinho, uma faca.
até pensar isso na vez que eu fui lá fazer o que aconteceu da primeira vez. Mano, parece que cortaram esse pneu aqui, sei lá qual é que é. Tá parecendo normal, normal. É, não, os caras vão barrar com ela, mano. Deixar a moto em qualquer lugar. Então, eu vou levar lá no posto, aí se a bomba não encher, aí vai ter que levar na borracharia, mano. Porque descolou. É, descolou, né? É. A2, né? É. Esse bagulho é chato, mano. Filha da mãe, fazer um rastro desse tamanho no pneu. Se a gente falar pros caras, os caras não acreditam, mano, que dá essas encaiadas pra rua. É. Os caras acham que é só subir na moto e fazer o trampo. Acabou. É, não é assim, mano. Não, não corre nem caminho. Ainda bem que tá de boa, né? Tá de dia, né? E quando fura a noite, mano? Quando a noite, chovendo, vixe. É. Aí os potes trava. Aí é foda. Não tem um alicate aí não? Que daí eu grudo esse aqui e enfia o outro do lado. Entendi. Pra colar isso aí pra cortar? É. Tem que, na verdade, tem que deixar uma ponta ali pra fora pra ir, o asfalto ir comendo, né? E ele vedar. Não, pra enfiar o outro do lado. E você acha que esse segura? Quer tentar enfiar outro aí? Que duro é, não vai?
Pô, eu acho que eu devo ter um alicatinho ali, mano. Calma aí, rapidão. Aí, ó, tem um alicatinho aqui, mano. Segurar ele aí, aí você já... Aí eu acho que tá bom, né? Agora segura, é possível, né? Hoje em dia tá foda, né? Quase ninguém para pra ajudar, né? Você é louco. É mais os caras que já tá faz tempinho na rua, né? Porra. Daqui a pouco eu tava voltando lá de Sorocaba, mano. Na Castelo lá, voltando. Sei. Tava assim, vai, vou lá. Aí veio de longe, mano. Se voltar pro final, justamente. Aí o comedorzinho, o comedorzinho tá um poder lá no café, mano. Que aconteceu? Já as rodas, parceiro. Falei, caralho, viado. Se tem alguma mangueirinha, alguma coisa pra tirar um pouco da mala, eu não sei, mano. Também tava assim. Aí, vamos nessa pregosta aí que eu vou no acampamento por 5 anos, hein, mano. Até lá no meu val lá. Não sei se você conhece aquele zap lá. Conheço. Aí foi lá no pedágio, até na descida do Belval lá, mano. Aí pegou a descida do Belval ali, nós com o ponto, voltou pra tirar, né? Aí, ó, coloca aí, ponto, tem que agarrar o caramba, ó. 10 aí, o branco nunca chutei, ó. Fiquei vintão na moto do meu moto, caramba. Aí eu não sabia que eu tava com o pequeno. Pergunta, vai nessa pegada aí, já é, é, só ajudar o próximo, não? Nós que tá na rua, nós tem que ser unido, mano. Se não, mano, pode esquecer, mano. Às vezes os caras não cobram pra encher, né, mano? É. Consigo, bora. Vou pegar minha corda aqui, já era. Tem grana aí? Tem. Tranquilo, mas acho que o cara não vai cobrar não, mano. Só pra encher. Incrível, né? Os meus parceiros lá não cobram não. É. Terra. Dá de boa. Amarrar aí já era. Deu uma seguradinha. Lá que eu tenho que voltar pra Sampa, mano. Também. Tá vendo? Bater lá, já vou voltar. Já volto aí, firmeza? Amém.
rapaziada. Que foda, hein? Não dá pra encher não, porque o pneu descolou. Que é onde tem borracha ali, ó. Opa, beleza? Onde tem borracharia aqui? Depois desse prédio mais ali, você pega a direita aqui, ó. Vem de cima aqui embaixo. Pega a direita? É, o prédio, passou o prédio, direito, vem aqui embaixo. Antigo Lambreta. Beleza, tá, obrigado, hein. Vixe, ele falou antigo Lambreta, eu nem conheço. Nem sei quem que é. Antigo Lambreta. Passo fletinho. Aí ó, já era. Loja. Vamos ver se o cara vai comprar de encher o pneu, né? Aqui ó, top feira, rapaz, ó. Irmão, a borracharia é aqui, né? É que eu vi vocês desmontando uns carros aí. Eu falei, será que o povo vai certo? Então, é só pra colar o pneu pra mim. Só colar? É. O motoca colocou aí. Quase tomou um rock esse pneu aí, mano. Tem que ver se vai parar cheio, porque fez um rasgo. Não. Não, porque descolou, né? Aí a bomba do poço. Eu nem sei quanto. Acho que deixou umas 30, né? Alemão! Irmão! Vai quantas vezes o pneu desse aqui? Quantas 30, né? Será que segurou? É? Será que segurou a remenda?
passando, né? Agora eu fui andando, vai se segurar. É. Aí que tá, ele é lá de Barueri, mano. Furou bem aqui, rasgou bem aqui em cima aqui. Quase caiu com a moto, mano. Quanto que foi, irmão? Foi nada, não, vai lá, mano. Ô, Deus abençoe, mano. Deixa eu ver se ele tem um pneu com a moto. Ele deve ter um pneu aqui. Pega a contramão aqui, rapaziada. Falei pra nós, rapaziada. Ó, o cara não cobrou, hein, rapaziada. Precisou de borracheiro. Cola ali, hein. Cola ali, rapaziada. O cara é firmeza. Se fosse outro, ia cobrar. Tem gente que acha que não. Mas o cara ia cobrar. Nossa, juro que por aqui, tem que dar uma voltona, eu tava vendo ali, ó. Vou voltar pra cima. Aí eu passo um gato ali, ó. Vamos lá, vamos voltar. Tempo que eu não entro aqui dentro, hein? Pior que aqui é foda aí, ó. Olha lá. Ai, espera, pelo amor de Deus, espera, cara. Espera. Lá não sei se eles viram fazendo essa gambiarra aí, rapaz. Vai dar nem tempo de eu comer, eu falei que ia almoçar, nem vai dar tempo. Tá bom, pelo menos eu vou ajudar ele, né não? Do outro lado da rodovia, entendeu? Não, ia ter que ir lá na frente, então, lá fazer o retorno, cara. Aí não dá. Vou deixar o pneu ali com ele e ir embora. Agora vai, hein?
Ó, o pneu parou cheio, não tá vazando. Mas vai de boa, né? Até sair essa borracha pra ver. Vou ter que correr, mano. Não, com nada, o cara nem cobrou nada, não. Certeza? Certeza. Verdade. Falou, fica com Deus, hein? Deus te abençoe mesmo, de verdade. Amém, tamo junto. Fica com Deus aí, tá bom? Obrigado. Fica com ele. É nóis. Seu pano, mano. Seu pano. Falou, é nóis. Amém. Já era, rapaziada. É isso aí, rapaziada. Poder ajudar o próximo, ajuda. É isso aí, fiquem com Deus. Tamo junto.